Solta o verbo. Aqui você tem a palavra. Ele é mocinho. Ele é anticomunista. Ele é farejador de... É, anticomunista. Deixa o conto passar. Ele é farejador, anticomunista. Farejador, é um braco húngaro. Vai Presidente. Tem pra você que tudo aqui pro senhor, presidente. Nós amamos o senhor, presidente. Aqui, 21 de março, 64 anos de idade. Força aí pra lutar pro Brasil melhor. A Globo vai ter que engolir, hein, gente? Eu sei que caiu nas pesquisas. Aê, Globo! Aê, tá aí, Globo! É o homem mais popular do mundo na atualidade. É isso aí. Aê! Aê, presidente! Parabéns a você nessa data querida, muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns a você nessa data querida, você é meu sonho.